Deixa eu te dar uma notícia triste pra ele, que veio da escolinha do meu filho. Ele tem aula de futebol, né? E esses dias eu cheguei pra ele assim, ah, não sei o que, aí eu botei um jogo de futebol ali, né? Que era do Esporte Clube Internacional. Eu evito que ele olhe, porque eu não quero estragar a vida dele, né? Porque eu quero que ele seja colorado, né? Tem fardamento, ele diz que é Inter. Que legal. E aí eu cheguei e falei pra ele assim, qual é o time que você gosta, meu filho? Sabe qual foi a resposta dele? Palmeiras. Esse meu amigo colorado foi morar em São Paulo, teve dois filhos. As crianças, pela convivência, são colorados, segundo o pai. Coitados. Pela convivência na escola, o que são? Coitados. Palmeirenses, é velho. Mas é isso aí, cara, tem muita influência. Tá ligado? Tu vai ver o jogo do Palmeiras numa final de Libertadores, tu vai simpatizar ou pelo Palmeiras ou pelo time que tá. É culpa daquele Fred do